O melhor ovinho Do do Brasil. Brasil. Eu ia falar do interior de São Paulo. Você ia falar do interior? De Bradópolis, é. Ó, falando nisso, acabou, Ó, hein, deixa eu amor? te falar uma Precisa do coisa. mercado. Lá no, no, nos Estados Unidos, o café da manhã é ovo, Ovo com salsicha e e bacon. bacon. É. Que gostoso, hein? Colocar um Nossa, ó. bacon num Pura pão. gordura, hein? Colocar um bacon num pão já logo de manhã com ovão desse aí. Sua cara, Guilherme. Minha mãe fazia bastante isso, sabe? Na hora, quando a É. gente vai pra praia. Ela fazia. Já os pãozinhos, aí 7 horas da manhã ela já começa a Mexer. mexer. Aí ela faz ovo, aí ela faz carne. Tipo assim, 7 horas, 8 horas, 8 horas da manhã, 8h30. A gente já tá comendo pão com ovo, pão com Pão carne, com. bacon. Você sabe que isso aí Fora as moelas que leva é. É, a pra praia. moela é fora a É, parte. pão com carne moída. Ixi, panelaço ver na praia. Amor, mas você sabe que é sua cara morar nos Estados Unidos? Por quê? Das comidas. Por causa das comidas. Nossa, McDonald's, cheeseburger, pensou? Nossa, sua cara.